Olá, bom dia e feliz sábado para você. Louvado seja Deus porque estamos juntos. Eu vou orar agora com você. Bendito Deus e amado Pai, louvado seja o teu nome, porque podemos estudar novamente, Senhor, junto com os nossos irmãos, junto com essas pessoas queridas que querem saber a tua vontade. Ajuda-nos agora, ilumina-nos a mente e o coração. Em nome do Senhor Jesus. Amém. O que vamos estudar hoje baseia-se em São João 1, do verso 19 até o 50, tá bom? E eu quero que você acompanhe isso. João estava batizando em Betábara e este local era um pouco além do Jordão. Ele pregava por ali. Este local ficava perto de onde o Senhor Deus tinha aberto o Mar Vermelho, também perto de onde da cidade de Jericó, onde o Senhor Deus tinha feito grandes bênçãos para o povo de Israel, onde tinha ganho as guerras por eles. E estes acontecimentos e esta localidade faziam o povo lembrar de como Deus é grandioso. As pregações de João Batista, o espaço, tudo levava o povo a querer ouvir mais. E isso trouxe uma preocupação ao coração dos maiorais daquele tempo. O Sinédrio começou a se preocupar, pensando numa insurreição, que tanta gente está indo ouvir este homem. Na verdade, eles se consideravam os pregadores e não achavam que fosse bom que houvesse um outro pregador também. Mandaram uma comissão de pessoas irem lá falar com João Batista. E ao chegarem ali, olharam para João Batista, veja, um homem simples como aquele, e tinha algumas perguntas a fazer. Eu vou ler para você quais foram as perguntas. Dizia assim: quem és tu? Indagaram. Sabendo o pensamento deles, João respondeu: eu não sou o Cristo. Então que? És tu Elias? Não sou. És tu profeta? Não. Quem és? Para que demos respostas àqueles que nos enviaram. Que dizes tu de ti mesmo? E então João Batista respondeu: eu sou a voz do que clama no deserto, endireitai o caminho do Senhor, como disse o profeta Isaías. São João 1, de 19 a 23. Eu quero comentar uma coisa com vocês. Os membros do Sinédrio eram homens muito cultos, eram homens muito especiais. Tinham que ser casados, tinham que ser homens que tivessem filhos, para que tivessem o coração abrandado. Mas nessa época, o Sinédrio estava muito corrompido. Havia entre eles muitos que tinham lembrado que Zacarias havia dito que antes do Messias haveria de vir alguém preparando o caminho do Messias. E João Batista disse exatamente isso: eu sou a voz do que clama no deserto, endireitai o caminho do Senhor. Sabe, nesse costume, antigamente, os reis, antes que eles entrassem numa cidade, eles mandavam uma delegação na frente para que fossem aplainando o caminho para que o rei passasse com mais tranquilidade. Quando João Batista estava falando isso, ele estava pedindo e comentando para endireitar o caminho do Senhor, conforme Isaías tinha dito. Mas o que era endireitar o caminho do Senhor? Será que Jesus precisava de um espaço, um caminho físico, geográfico para passar? Ou eram os corações que precisavam ser endireitados? Havia uma mensagem direta a ser dada. Algo precisava ser feito antes que Jesus fizesse o seu trabalho. Agora deixa eu comentar um detalhe com você, ainda mais interessante. Eles perguntaram: então és tu Elias? Ou pensavam até que ele fosse Moisés, porque algumas pessoas em Israel acreditavam que Moisés haveria de ressuscitar antes que o Messias viesse. Eles não sabiam que Moisés já tinha sido ressuscitado. A esta pergunta, então João Batista responde quando eles perguntam: és tu? Quem és tu de verdade? Olha a resposta de João Batista. Estendendo a mão, João Batista exclamou: eu batizo com água, mas no meio de vós está alguém a quem vós não conheceis. Este é aquele que vem após mim, que foi antes de mim, do qual eu não sou digno de desatar as sandálias. Deixa eu comentar algo contigo. Imagina que impacto que isso causou no coração dos homens do Sinédrio. Se começaram a olhar uns para os outros, olharam ao redor, pensando: quem é este? Será que o Messias já está aqui? Será que já temos aqui aquele homem tão esperado? E isso começou a causar problema no coração das pessoas. Eu queria perguntar algo a você. Você se sente feliz quando te dizem que Jesus está voltando, que está chegando? Ou você se sente preocupado? Como é isso para você? Que sentimento você tem no coração? Jesus está vindo para quê neste mundo? Qual é a tua compreensão deste fato da vida de Jesus? Aqueles homens do Sinédrio não estavam contentes com aquela novidade, com aquelas boas novas de que Jesus já estava entre eles.
Já parou para pensar numa coisa tão terrível como essa? Amanhã eu quero falar mais sobre isso e como essa história terminou, porque é muito importante que você entenda o que, que aconteceu antes de Jesus começar o momento público do seu trabalho, do trabalho que ele começou por mim e por você. Vou orar com você agora. Santo Deus e amado Pai, nos ensine a ter um coração melhor do que esse que foi descrito aqui, do que estes corações que acabamos de observar. Pessoas preocupadas se Jesus estava ou não ali, pessoas preocupadas se era mesmo Cristo. Senhor, tira do nosso coração qualquer coisa que nos impeça de chegar perto de Ti, Senhor. Ajuda-nos para que neste sábado o Senhor seja o nosso Deus, o Senhor seja aquele que, o curador de nossa vida, aquele que vem para resgatar as coisas boas no coração de todos nós. Em nome de Jesus eu te peço e agradeço. Amém. Deus abençoe você e tenha um bom dia.